Tudo bom? Eu vou querer um caraguê com queijo. Caraguê com queijo qual tamanho? Cara, pode ser um caraguê médio. Médio? E um coque gelado. Pode ser normal. Sem combo? Ah, tem combo? Sim, batata, com caraguê de ovo. Putz. Não, sem combo. Só coca, né? Isso. É o mais.